Ah, é! Ah, é! Ah, é! Ah, é! Ah, é! Uma hora depois, duas horas depois, três horas depois, dois mil anos depois. Ah, essa vai ser a minha melhor vigarice. NANI?! OMAE WA MOU SHINDEIRU. For a hand, so don't let this be the end. Mushrooms growing on my head. All my ladies, wind to the left, wait to the right, drop it down low and take it back high.